Uma partida que reuniu uma fauna em campo, pois teve rato, teve ratão, teve jacaré, teve pato. O goleiro Marcos Felipe não deu frango e garantiu 0-0 entre o São Paulo e Bahia. O resultado manteve o tricolor na zona de rebaixamento. Tricolor baiano, hein? Que fase! Roda aí. O jogo começou com o Bahia no ataque. Depois, só deu São Paulo, com destaque total para o goleiro Marcos Felipe. A trave também ajudou o tricolor baiano. David desperdiçou cara a cara com o goleiro tricolor, que foi garantindo o 0-0 no placar. Matheus Bahia tentou de longe. E Ademir, pela direita, nas poucas oportunidades do Bahia. Por pouco, Marcos Felipe não foi de herói a vilão, mas Nestor errou o alvo. Daí, o goleiro voltou a ser destaque. Segundo tempo e o bombardeio continuou. Marcos Felipe salvou na chance de Caio. E Matheus Bahia evitou o gol de David. O goleiro do tricolor baiano garantiu o zero de um lado. E o goleiro do tricolor paulista, o zero do outro. Resultado que foi valorizado pelo técnico Renato Paiva. Tivemos um jogo muito competente. O Marcos, de facto, foi a figura do jogo. Acho que foi o jogo em que um goleiro meu mais defesas fez e mais defesas de qualidade, mas ele está lá para isso. Também já perdi pontos contra grandes defesas de goleiros adversários. O São Paulo só tinha um empate aqui. Eu não gosto de me valorizar com empates, mas se olhar para o contexto que nós temos e para o jogo que nós fizemos, porque é verdade que o São Paulo teve mais bola, não seria esperado outra coisa. O Bahia continua abrindo a zona de rebaixamento e no domingo recebe a visita do América, vice-lanterna.